Fala meus amigos amados. Estamos aqui né sozinho. Tem que se virar nos 30 aqui, ó. Eu queria aqui registrar para vocês. Esse aqui eu plantei no chão, ó. Tá plantado no chão onde era uma casa de máquina. Mas esse pé, ele não tem mais do que um metro. Ó. Tá batendo em mim aqui. Bem na minha barriga aqui, ó. Vamos lá. Três goiaba aqui. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Embaixo mais uma, quatorze. 15 16 17 18 Ó. Pezinho de 1 um metro tem exatamente 18 goiabas. E deixar claro que não é aquelas goiabinha não. Aqui é tailandesa, é goiaba de quilo. para pra você ver. Um metrinho de pé. Eu posso provar. Posso provar que aqui, aqui ó. Tá batendo na minha cintura aqui ó. Tá batendo na minha cintura. Então tá aí mais um registro. Aí depois eu vou deixar na descrição aí algumas dicas para vocês continuar acompanhando a gente. Sem perder o foco do canal, que o foco é frutíferas em vaso. Ó, tem mais aqui, ó. Mais duas aqui escondida aqui. Frutíferas em vaso e essa aqui foi no chão mesmo. Olha o tronquinho. Olha o meu dedo. Não tem mais do que a espessura do meu dedo, ó. Não tem mais do que a espessura do meu dedo. Já carregadinha de pequenas goiabas que vão virar gigantes. Depois tem que escorar e tampar com o saquinho. Então, fique aí esse registro. Você pode acompanhar a gente, poder usufruir. tá aí o meu cachorro atrapalhando a gravação. Tá bom? Então, fique aí com essa coisa mais maravilhosa que Deus nos presenteia todos os dias. Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.